Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu tô aqui na escola e eu vou fazer um vlog da educação física. Então vai lá, deixa o seu like, tirando o seu nome, então bora lá! Gente, eu estou aqui e vou dar a bola. Segura aí, botar em copo. Olha, vou dar a bola, olha. Deixa eu explicar aqui, eu não tô fazendo nada. Eu não tô fazendo nada. Gente, eu vi a tia corrigindo minha prova e eu tirei 8. 8 na educação física. Meu Deus, eu tirei 8, eu tirei 8. Gente, essa é a escola que eu estudo. E é isso. Oi, gente, se inscreva no canal do Gabriel, dá o like. Gente, que trilha! E vai ter gente brincando de foto, a gente vai ter várias coisas, entendeu? Mas não tô fazendo nada, só tô tirando foto, entendeu? Aqui. Gente, ali, eu já estudo mais ele. Ele tá aqui. Gente, eu sou isolado. Todo mundo brincando aqui. Isolado. Ninguém me chama. Eles são desumildes. Gente, eu não tô brincando. Gente, a educação física acabou já. Acabou já. A educação física nós estamos tudo indo embora. Entendeu? Você apareceu! Olha. E é isso. Consegui tirar a mão, gente. Ó, oh, peraí. Nós estamos indo. Ninguém sabe quem é junto. Nós estamos indo embora. Vou pagar meu rato. Já é isso. Já. Gente, já vai tocar, então eu vou gravar com a do com a saída. E é isso, eu não tô nem passado e pensar. Tchau. Gente, estamos no recreio agora. E é isso. E agora eu tô com a escola. Mas estamos no recreio agora. Já vamos receber a nossa prova, que nós fizemos a nota. E eu quero saber minha nota. Pois é, não quero saber minha nota. Não sei minha nota. Gente, essa é a minha nota da prova. Essa é a minha nota da prova. Agora tô fazendo tarefa. E aí?
ขนาดไหน